400 anos eu não achei, e até hoje não encontrei alguém à altura para eu masturbar. Quem já fez uma proposta e aceitei, botar a vida pra quicar num tal jogo do abate. Acho que eu vou gozar. Onde está esse que chamam de gay? Onde está o mais foda entre vocês? Espera, vá, mas essa surubaça vou perguntar mais uma vez. Onde está esse que chamam de gay? Onde está o mais foda entre vocês? Eu só quero alguém na minha bunda, então prepara, pois quando ver meu cu abrir, o som do peidão ressoar, não adianta mais fugir. Foi o Simon que disse, já pode gozar. Não foi em vão que eu